Olha pra mim, espelho, diz aí, com esse brilho torto nos olhos, foi nessa cara aqui que ela reparou? Ou foi na coragem boba que eu fingi ter no meio daquela festa fedendo a cerveja quente? Era aniversário do Reinaldo, tinha gente demais, música ruim. E ela, com aquela camiseta simples e uma saia jeans que parecia desenhada por um destino sacana. Ela ria sem esforço, Maria. Eu nem sabia o nome espelho, mas já sabia o estrago. Ela tinha 19, eu 20 e uma ressaca atrás da maturidade. Trocamos umas palavras, umas bobagens pra preencher o ar, mas o que falou mais alto foram os olhos. Os dela dizendo talvez, os meus respondendo quero. A festa seguiu, gente vomitando poesia barata, amigo babando na ex. E eu ali, com um copo meio cheio, um coração meio burro e um nome novo na cabeça, Maria. A gente se encostou sem querer no corredor, um tropeço em câmera lenta. Minha mão encostou no braço dela e juro espelho, ali passou uma faísca que queimaria florestas. Mas ninguém falou de amor, só do calor, do som alto de um cachorro perdido no portão. Coisas leves, pra não afundar cedo demais. E eu que sempre fui rápido com palavras, fiquei gago da alma. Porque quando o olhar é profundo, a língua se enrola. E quando o desejo é mudo, o corpo aprende libras do improviso. Aí a noite passou, ela foi embora com as amigas, e eu fiquei ali, com aquele nome martelando no ouvido, Maria. Como se Deus tivesse soprado aquilo só pra mim e sumido depois rindo da confusão. Hoje eu me olho aqui, rugas no lugar do brilho, barba branca no lugar dos planos, e ainda me pergunto, foi ali que tudo começou? Ou foi só um sinal pra me iludir por décadas? Fala, espelho, tu que me vê por dentro. Aquela noite foi começo ou castigo? Porque sinceramente Maria nunca mais saiu de mim, mas também nunca entrou de verdade. Fala, espelho, tu lembra? Porque eu lembro de tudo. A rua de barro, o sol cortando a tarde e eu ali, nervoso, esperando ela sair do portão. Sim, ela, Maria da festa, a mesma saia azul, caderno no braço e um sorriso que apagava a pobreza ao redor. Ela me viu e sorriu, simples, assim, sem joguinho, sem filtro. Só sorriso mesmo de canto de boca, como quem diz estou aqui. E nem precisa explicar mais nada. Eu com o coração batendo no calcanhar, dei um passo pra frente. A gente andou sem rumo, meio tímido, meio curioso. Dois adolescentes jogados na vida, sem plano, sem grana, sem medo do que não sabiam. Sentamos na calçada, dividimos um pastel murcho e um refrigerante quente. Papo bobo, risada solta, e aquele silêncio entre uma frase e outra que dizia mais do que qualquer palavra. Ela mexia no cabelo, eu contava a vantagem de um emprego que nem tinha. Ela falava da escola, da professora chata, dos sonhos de morar longe. Eu só pensava, tomara que esse dia nunca acabe. O beijo veio de repente, sem trilha sonora, sem câmera lenta, só nossos lábios tentando descobrir o que fazer com tanta vontade. Foi desagitado, foi lindo, foi nosso. Ali no meio do nada, na
nascemos sem perceber. Depois espelho, tudo foi rápido. Mais encontros, menos palavras, mais sentimentos sem nome. E uma certeza boba, a de que amor bastava. Mas ninguém avisou que o mundo exige mais, que boleto não se paga com suspiro, e que promessas ditas com fome se perdem no vento da realidade. Mesmo assim, mesmo com o chão rachando, aquele beijo ali na calçada torta continua sendo meu refúgio. Porque foi puro, foi simples, foi Maria. E foi a primeira vez que senti que o mundo podia ser bonito, nem que fosse por meia hora. Diz aí, espelho, o que a gente faz com essas memórias que doem bonito? Espelho, senta aí que hoje o papo é longo. Porque depois da calçada e do beijo tímido, vieram os domingos na casa dela, os olhares do pai dela atravessando minha espinha, e a mãe oferecendo bolo como quem me estudava em silêncio. Conhecer a família é como visitar outro país, mesmo idioma, outras regras. Eles falavam de futuro com voz de cobrança. Eu só pensava na próxima viagem que a gente ia inventar. A gente viajou, espelho, de carona, de ônibus, de pé, de riso. Dormimos em casa de amigo, em barraca furada, em quarto alugado com cheiro de mofo e promessas. Foi nas viagens que descobri que ela tinha manias. Ela odiava dormir de luz acesa e amava café gelado. Tinha medo de mar, mas mergulhou comigo só pra me ver sorrir. Foi nessas noites que o corpo dela me contou segredos que a boca ainda não tinha coragem de dizer. E eu aprendi a ouvir sem perguntar, a tocar sem querer controlar, amar sem pedir manual de instruções. Nosso sexo era confuso, às vezes bonito, às vezes estranho, mas sempre real. Nada de novela, só dois corpos tentando se encaixar entre contas atrasadas e lençóis lavados à mão. Depois veio o noivado, um anel comprado com 13º num shopping onde ninguém sorri de verdade. E o pedido foi só um sussurro no ouvido, porque gritar "quer casar comigo" nunca foi nosso estilo. Ela aceitou, riu, chorou, me beijou e ela espelho, eu tremi. Casamos no quintal do tio dela, churrasco, cerveja quente, criança chorando, e a sensação de que, apesar de tudo, a gente tava tentando fazer dar certo. As noites viraram rotina, o cheiro dela se misturou ao da casa, ao do sabão em pó, ao do feijão queimando na panela. A gente brigava por bobagem, mas dormia junto, colado, respirando no mesmo ritmo. Eu achava que aquilo era amor maduro, mas talvez fosse só o costume, se fantasiando de eternidade. Diz aí, espelho, diz aí, espelho, quando é que o pra sempre mas apareceu um eco, porque tudo tão intenso, tão nosso, mas também tão frágil. E mesmo assim eu voltaria pra cada viagem, cada toque, cada olhar perdido, só pra sentir mais uma vez aquele frio na barriga de quando ela sorria deitada no banco do ônibus, olhando pela janela e dizendo: com você até a estrada errada vale a pena.
Yeah. Espelho, eu sei que você lembra. Lembrar do dia em que o banco me chamou, terno emprestado, sorriso ensaiado, mão suando e a cabeça cheia de sonhos. Ela chorou quando eu contei, chorou de alegria e de medo, tudo junto. A gente era dois jovens tentando construir um castelo com as mãos nuas. Comprei o carro, espelho, um Corsa prata usado, mas pra mim era uma nave espacial. Depois veio a casa simples com quintal. Ela decorou tudo com coração em promoções de fim de ano. Saiu do trabalho pra cuidar do primeiro. A gente tinha combinado isso sem falar. Veio o menino e eu tremi. Tremi porque um filho muda o tempo, o peso do dia, a forma como a gente sonha. Depois vieram mais dois, 3 meninos correndo pela casa, fazendo do chão uma pista de brinquedos e tropeço. Ela se dividia em 1000 braços e eu me multiplicava em horas fora de casa, procurando sempre melhor, o melhor salário, a melhor escola, o melhor plano de saúde, o melhor futuro. Mas espelho, no meio dessa corrida, eu comecei a sumir de casa mesmo estando lá. Presente nas contas pagas, ausente no sofá, no olho, no domingo lento. A gente fez viagens, poucas curtas, mais doces. Praia com farofa, serra com frio e cobertor velho. Os meninos sorrindo, ela bronqueando, e eu achando que estava tudo certo, porque a gente ria junto. Quando a gente ri, acha que não tem rachadura. As doenças infantis vieram, as noites sem dormir também. E ela estava sempre lá, com o termômetro na mão e um olhar que dizia ficar comigo, não só com trabalho. Mas eu era o homem da casa, não era. Pelo menos foi o que ensinaram. Homem que se doa é homem que provê. Só que ninguém disse que prover demais pode faltar presença. E olha o espelho, não teve luxo, não teve exagero. Foi um tempo bom, viu? Simples, verdadeiro. Mas um tempo que foi passando como brisa, sem fazer alarde, sem pedir licença, sem prometer que ficaria. Eu cresci, ela também, mas crescemos pra lados diferentes. Não por escolha, talvez só por inércia. Crescer às vezes é se afastar sem querer. O amor ficou entre a fralda e o boleto, entre a marmita e o abraço adiado. Você entende, né, espelho? A gente fez o que pôde, só não viu que no caminho pra dar o melhor acabamos esquecendo de dar o que era mais simples, nós dois. Espelho. Espelho, eu não lembro qual foi a primeira briga. Talvez tenha sido só um olhar atravessado. Depois eu vejo isso, que ela ouviu como isso não importa. Talvez tenha sido o jeito dela fechar a porta do quarto sem bater, mas com peso. Ou o café que esfriou na mesa, junto com a vontade de conversar. Não teve grito, não teve cena, teve silêncio, você sabe, espelho. Silêncio demais é quando a alma já cansou de pedir. A gente começou a se perder devagar, como quem sai de casa e esquece o caminho de volta. Eu falava dos relatórios das metas do banco, ela me olhava como quem escuta a previsão do tempo presente mais distante. Ela falava dos meninos, das contas, do cansaço.
respondia com distraído, olhando o celular, pensando em outro boleto. Os beijos viraram cumprimentos, os abraços protocolo, e o te amo só saía quando um dos dois achava que devia manter a tradição. As roupas limpas, os pratos lavados, os meninos alimentados, tudo funcionando, sabe? Mas a gente não funcionava mais. Tinha dia que eu chegava em casa e ela já estava dormindo ou fingindo, e eu também fingi. Fingíamos que o amor era a rotina e que a rotina bastava. Começamos a colecionar pequenas mágoas, nada muito grave, só coisinhas não ditas, reclamações engolidas, esperas não correspondidas e espelho. Às vezes eu tentava quebrar o gelo, um toque no ombro, uma pergunta boba, um convite pra sair, mas era tarde demais, ou cedo demais, ou nunca o momento certo. A gente falava dos meninos, mas não falava de nós. Falava da casa, mas não da saudade. E é isso que machuca, não foi as brigas, foram os silêncios, as coisas que a gente não disse, as palavras que ficaram presas no peito até virarem parede. Hoje olhando pra você, espelho, eu vejo quanto a gente se calou. E o amor, meu velho, o amor precisa ser dito, senão ele se esconde e um dia some. Espelho, quem diria, hein? 20 anos. 20 anos dividindo o teto, tempo, planos, pratos, risos, medos e as contas de fim de mês. E um dia eu fui sem escândalo, sem grito, sem mala jogada no portão, sem vizinho pra comentar. Fui como quem entende que o relógio bateu o fim de um turno. Nova cidade, novo emprego, voltei a dormir sozinho. E foi estranho no começo, mas depois tudo vai virando hábito. Ela não chorou e eu também não. Não por falta de dor, mas porque a dor já era velha, desidratada de tanto ser ignorada. A gente não se traiu, pelo menos não da forma que o povo espera, mas talvez tenha sido traição o tanto de vez que a gente se abandonou por dentro, mesmo dividindo o sofá. Lembro do dia em que saí, ela me ajudou a fechar a mala, dobrou minhas camisas com cuidado e disse: só se cuida. Como é que acaba assim, espelho? Sem guerra, sem faísca, só brasa apagando sozinha na lareira que ninguém mais alimentava. Talvez ela também tenha encontrado outras paisagens, outro nome pra sorrir, outra rotina, outro silêncio que não pesa. Nunca perguntei, a gente respeitou o fim. Como quem respeita o luto sem velório, enterramos a história sem flores, mas com dignidade. Hoje olhando pra você, eu me pergunto se o amor é isso, um caminho de com prazo que não falha, mas também não dura. E se for, tudo bem, foram 20 anos, e mesmo que os últimos tenham sido sem cor, os primeiros ainda brilham na minha lembrança, como uma manhã de domingo com cheiro de café e barulho de criança. O amor não morreu de repente, espelho, ele só foi ficando quieto demais, até que a gente não escutava mais nada. E aí um dia, foi só isso, um até logo sem promessas.
Sumiu, Maria. Como fumaça de vela depois da reza, como letra de bilhete apagada pela chuva. Sumiu sem escândalo, sem rastro, sem final. E eu fiquei. Te procuro, sabe? Não com o corpo, mas com o olhar. Te busco nos gestos de outras mulheres, no riso que não é teu, nas viagens onde a paisagem é bonita, mas falta o teu silêncio me olhando. Sumiu, Maria, e eu carrego teu nome, feito música antiga que toca quando ninguém mais lembra da letra. Será que faço falta? Será que algum domingo nublado você lembra do meu jeito de cortar a manga, do meu sono leve, das minhas promessas meio tortas? Talvez não, ou talvez sim, mas se sente, não conta pra ninguém. Você sumiu, mas ainda tá nos detalhes da minha rotina, da mania de dobrar a roupa como você fazia na hora do almoço, quando eu erro a medida do sal na gaveta da cozinha, onde aquela colher de cabo torto ainda mora, mesmo sem uso. Eu segui, viajei, conquistei, tropecei. Em cada vitória tem uma cadeira vazia, em cada derrota uma vontade de ouvir sua ironia me consolando com sarcasmo. E nas madrugadas em que acordo sem motivo me pergunto: será que você também perdeu o sono sem saber porquê? Sumiu, Maria, e eu nem sei mais onde procurar, porque te perdi no tempo, na distância que o cotidiano criou, sem precisar gritar. Não quero resposta espelho, nem final feliz de novela. Só queria saber se em algum canto do mundo existe alguém que lembra de mim com o mesmo carinho tímido com que eu lembro dela. Sumiu, Maria, mas aqui dentro você nunca foi embora de verdade.